Ai, que susto, cara. Acorda. Oi, gente. Vocês estão felizes? Quem está feliz, bate palma. Você não bateu palma, você não tá feliz? Yeah, yeah. Atenção, crianças. Em 5 minutos eu quero as duplas formadas aqui na minha frente. 5 minutos. Quem não formar vai perder 50 pontos. Ai, que merda! Bom dia! Meus anjinhos, a gente acabou de acordar. A gente vai tomar café agora, porque sinceramente eu tô morrendo de fome. Lembrando que as duas duplas com maior pontuação já vai ganhar um kit exclusivo da Kings. E a dupla vencedora vai ganhar, além do kit da Kings, eles vão ganhar R$600 em voucher e também a bola oficial da Copa do Mundo 2018. E aí, vocês estão preparados para o desafio? Galera, agora vamos sortear para ver quem vai enfrentar quem no desafio Tente Não Rir. Primeiro, a gente vai pegar a dupla que vai tentar fazer a outra dupla rir, beleza? Argentina. Agora vamos ver quem é que vai ter que segurar o riso contra a Argentina. Alemanha, galera. Vamos então agora pro grupo B. Quem é que vai tentar fazer a dupla rir? Brasil. Brasil. E agora? Já sabemos que é o Portugal que vai ter que segurar a risada enquanto o Brasil desenvolve uma palhaçada. Vamos lá? Galera, eu vou explicar como vai funcionar a pontuação do desafio Tente Não Rir. As duas duplas que passarem da primeira fase vão acumular 100 pontos. E na segunda fase, na final, quem ganhar leva 200 pontos. A produção está calculando para ver quem foi o grande vencedor da Copa do Pijama. E queria agradecer a todas as crianças que participaram, que toparam vir passar essa noite aqui com o Isaac. E agradecer também você daí de casa que assistiu todos os dias a Copa do Pijama, deixou o seu like, se inscreveu no canal e acompanhou nas redes sociais. Muito obrigado! Agora vamos saber quem ganhou a Copa do Pijama com o Isaac do Vaime. Já temos o resultado, gente. Primeiro vamos começar falando quem ficou em terceiro lugar. Em terceiro lugar, deu empate. Argentina e Portugal em terceiro lugar. E agora, vou falar já quem venceu, né? Vou falar quem venceu, quem venceu. Estão ansiosos? Nervoso. Então, a dupla que venceu começou muito mal na competição. Brasil! Parabéns! Parabéns também à Alemanha aqui, que jogou muito.
Galera, eu queria agradecer os participantes da Copa do Pijama, vocês foram demais. Então, eu quero que também, você que tá aí em casa, vão lá e sigam todo mundo aqui no Instagram. E eu quero agradecer, principalmente, ao Hotel Grand Hyatt por ter nos recebido tão bem e ter feito a Copa do Pijama acontecer. Muito obrigado, um beijo e tchau, capitões! Tchau! Ao Hotel Grand Hyatt por ter nos proporcionado a festa do pijama aqui nesse hotel maravilhoso. Foi demais, galera. Foi muito divertido. A Copa do Pijama do Isaac foi toda gravada aqui no Hotel Grand Hyatt e foi irado. Foi um dos melhores finais de semana, né, Isaac? Verdade, foi um dos melhores finais de semana pra mim. Galera, a gente também queria muito agradecer a todos os convidados. Todos foram essenciais para a produção desses 5 vídeos aqui da Copa do Pijama. E a gente quer agradecer também a você, os anjinhos, né? A vocês, anjinhos. E pra gente te agradecer, vocês têm que deixar um like e se inscrever no canal. Um beijo, fique com Deus e tchau, capitões. Tchau, capitões.